Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou Marcelo e no vídeo de hoje, se tudo der certo, petróleo. Antes de mais nada, já queria agradecer aí os novos inscritos, né? Tem mais uma leva de inscritos chegando aí, né? Pedir já pro pessoal já deixar o like já no começo do vídeo para não esquecer. Tá funcionando, tá bacana, tá? O YouTube tá recomendando bastante meus vídeos, beleza? E queria pedir também para quem tiver, né, o Twitter, para me seguir lá no Twitter, que lá eu posso passar algumas novidades a respeito dos próximos vídeos e tudo mais. Que às vezes eu tenho alguns problemas para postar o vídeo e aí eu posso passar para vocês por lá. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo do Twitter, beleza? Aí me segue lá. Aí a gente vai criando uma comunidade, vai fazendo um negocinho legal, tá? Para começar o vídeo, vamos mandar de volta esses dois decos plástico aqui que foram parar lá fora da base, não sei por quê, tá? E na sequência, vamos limpar ali dentro, tem muito vagalume lá dentro. Vamos colocar aqui para coletar somente ovos de criatura 9 e vamos matar todos esses vagalumes que estão aqui dentro, senão eles vão tomar espaço dos decos. Antes de soltar a pausa aqui, fica mais fácil de clicar neles. Matar os drecos também. Cadê o Deco? Tem um vagalume dentro do Deco. Aí, vagalume. Atacar. Atacar. E atacar. Vixe, tem bastante Deco aqui dentro. Atacar e atacar. Beleza, vamos soltar a pausa. Acho que eles foram. Vamos pôr para recolher já os ovos aqui, tudo que tá aqui dentro. Ele já tirou os ovos de lá para não pra parar de nascer vagalume lá dentro. Não vai me dar trabalho. Tem que pegar esses drecos logo antes que eles. Vamos ver nas prioridades aqui. Pecuária, Carol. Trabalho. O Fênix está quase completando 100%. O Otávio já pode ser arquiteto sênior. E a Carol ainda falta muito ainda. Vamos lá. Matar esses dreco aí, já não precisa mais. Eu tô com dois dreco plástico aqui, tenho aqui em cima mais dois ovos de dreco plástico, então tá garantido meus drecos aí. Só eles só não podem entrar aqui, né? Se eles entrar aqui vai dar um trabalho. Ui, sai daí. Sai daí, meu filho. Pois também não entra logo no turno de trabalho. Aí entrou agora, só porque eu falei. Aí, laça esse aí logo. Isso. Ah, ele vai entrar. Isso. Boa. Prioridade 9. Criatura, Dreco, Drequinho e Dreco Plástico. Beleza. Olha, entrou aqui, ó. E será que vai conseguir pegar? Ah, tá, é que tá, o sinal aqui tá cancelando, que tá chegando oxigênio aqui. Bom, beleza. Já limparam aqui dentro. Tem um dreco lá dentro, tem um vagalume lá, não sei fazendo o quê. Vamos ver os sinais vitais aqui. É, o Fênix tomou dano. Muito dano. Vai ficar assim mesmo, Fênix. Deixa eu ver, eu preciso de metal. E eu preciso de água. Água poluída. Vamos pegar essa água aqui, ó. Tem bastante água poluída aqui. Vamos levar ela já para a base. Vou colocar uma bomba aqui. Uma escadinha. Vamos aproveitar e pegar esse ouro aqui, né? Essa amálgama de ouro. Opa. Vamos abrir aqui. Pegar essas amálgamas de ouro aqui, tem bastante. Aqui também, ó. Aqui também. Onde mais? Aqui e aqui. E aqui também. Pegar esse ferro também, né? Sempre bom.
Quero abrir esse hidrogênio aqui não. Beleza. Os canos. Pode esquecer. Pode ser cano comum mesmo. Granito, tanto faz. Isso aqui é só provisório. Eles não vai acabar a água poluída aqui. E aí vai começar a entrar essa água que não é poluída no sistema. E energia. E prioridade nisso aqui. Rapaz, meu Draco plástico. Cadê ele? Aqui, ó. Aí. Beleza. Agora a gente vai entrar numa parte do jogo onde separa os meninos dos homens, que é a parte onde você começa a gerar energia através do petróleo. Isso gera muita energia mesmo. É assim, algo, sabe, é fora da realidade a quantidade de energia que você consegue gerar com o petróleo. Mas para isso você precisa de plástico. Como os Drecos já estão em processo de finalização aqui, já vai eclodir o ovo deles. Vamos ver aqui. Vou ter que aumentar esse tempo aqui de volta, né, para 5 segundos. Abaixar, quer dizer. Para voltar ao normal. Aí. Eles estão indo lá pegar aquela amálgama de ouro e trazer água poluída. Enquanto isso, vamos preparar aqui o nosso sistema que vai trazer o petróleo de lá de baixo. Vamos pegar o petróleo por aqui, ó, o petróleo mais próximo que a gente tem. Então vamos descer até aqui, escadinha, e aqui de novo uma bomba de líquido e amálgama de ouro, tá? Senão vai detonar. Agora aqui a gente usa cana de abático, trazer até aqui por enquanto, e energia. Beleza? Tudo certo. Tem um Draco aqui, mas cadê o outro? Ah, tá os dois aqui dentro. Tá os dois aqui dentro. Beleza. Já esse hidrogênio começou, já tá subindo já. Tá vendo? O oxigênio já tá começando a invadir aqui. Dá pra ver ele empurrando o hidrogênio pra cima aqui, ó. Olha lá o oxigênio empurrando o hidrogênio pra cima. Isso é um bom sinal. Só que a produção de oxigênio tá ok. Que deve estar bem gelado aqui no meio, né? Aí, ó, não tem problema. Ele tá vindo atualizar esses geradores aqui, eu não queria que ele fizesse isso. Eu já desabilitei essa estação, mas ele fabrica o chip em outro lugar e atualiza aqui. Bom, fazer o quê? Agora a gente só aguarda esses Drecos aqui chegar na fase adulta. Para já pegar os plásticos, eu vou precisar de 200 de plástico, se eu não me engano. Deixa eu ver. Só para começar. Energia. Gerador de petróleo. Ah, petróleo, né? É, plástico. Preciso de 100 de plástico cada um. Vou começar com duas usinas. Eu vou fazer aqui. A mesma coisa que eu fiz aqui em cima,
Vou fazer as duas, uma embaixo da outra. Então aqui vai mais uma estação. Cadê? Estação de controle de energia. Ah, não pode ser aqui, senão essa geladeira vai me atrapalhar. Essa máquina de vendas aí vai me atrapalhar. Deixa eu pensar. Posso fazer aqui. E aqui eu coloco geradores. Deixa eu explicar para vocês o gerador a petróleo. Ele consome 2 kg de petróleo, tá, por segundo. Mas só que ele gera 500 gramas de dióxido de carbono no ambiente mesmo, não tem tubo de saída. E ele gera também água, 750 gramas de água poluída também no ambiente, não tem tubo de saída, tá? Para os dois não tem tubo de saída. Então eu vou ter que fazer um reservatório aqui embaixo. Vou aproveitar essa escada aqui. Deixa eu ver. Vamos pensar. Essa escada aqui. Daí aqui nós vamos colocar estações, estação aqui de energia vai ser na reta da outra ali, vai ser aqui. Eu vou manter só essa bateria, tá? Então isso quer dizer que eu tenho que passar esse cabo, esse adaptador de cabo aqui. E aqui. Os cabos de alta potência. Não vai alcançar aqui, né? Preciso fazer uma escadinha para eles alcançar. Uma construção inacessível, muito alta. Eu vou fazer um reservatório para o petróleo. O que acontece? O ideal não é o obrigatório, tá? Mas o ideal é que o petróleo não esteja quente, tá? O ideal é que o petróleo esteja um pouco resfriado aí, porque ela produz calor, né? O gerador de petróleo produz, acho que 100 watts de calor. Ele produz 100 watts de calor. E isso aí sobreaquece facinho. Então, vamos ver aqui. Ó, pra você ter ideia, a usina hidrogênio ela produz 20 watts de calor e a geradora a carvão produz 45 watts. Então, ela produz mais do que as duas juntas, né? Uma usina. Só que também a quantidade de energia que ela produz, né? São 2.000 watts. São 2 kW cada usina. Eu vou começar com duas, tá? Uma refinaria de petróleo. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Aqui, ó, refinaria de petróleo. Ela converte 10 kg de petróleo bruto em 5 kg de petróleo por segundo, tá? E ainda gera gás natural também no ambiente, tá? Não tem tubo de saída. Aí tem alguém sufocando. Nayane, Nayane. Sai daí, Nayane. Achou um arzinho ali para respirar. Onde o outro dormiu? Tem germes aqui, né? Vamos só para garantir, vamos construir aqui um desodorizador aqui, um aqui e um aqui. Preciso pegar essa água poluída rápido, antes que chegue na água normal aqui. Por enquanto ainda não entrou água no tubo. Ó, aqui já ficou inundado já esses coletores aqui, mas não tem problema, tá? Eu posso fazer blocos de malha aqui e fazer mais coletores aqui em cima. Aí eles vão construindo. Aqui vai demorar um pouquinho para eles fazerem. Já vamos preparar aqui a parte do nosso petróleo resfriado. Eu quero fazer ele aqui, ó. Deixa eu ver.
Vamos pensar. Eu posso fazer já a refinaria aqui. Fazer aqui, porque aí eu fecho tudo. Ela gera quanto de aquecimento mesmo? É 50 watts. A planta do frio dá conta disso aí. Vou colocar aqui. Aí aqui tem a entrada do petróleo bruto, tá? E aqui é a saída. Do petróleo refinado. Petróleo puro, né? Beleza. Não vamos ligar ali ainda na energia. Aqui vai ter que puxar esta linha aqui, que vai puxar o petróleo até. Pode ser aqui. Essa aqui vai puxar a bomba que vai puxar o petróleo. E vamos ver aqui. Eu posso usar. Vamos ver. Enquanto eu tiver bomba, então eu tenho que usar uma fonte externa de energia para alimentar a refinaria. Porque a partir do momento que entra o petróleo na usina, ela já começa já a produzir energia. Então a fonte de energia que alimenta o petróleo tem que ser externa. É melhor não utilizar do mesmo sistema. Ela utiliza 480. Não adianta você querer colocar várias refinarias, tá? Ela precisa de um duplicante para ser operada. Normalmente, o seu duplicante aí responsável pela operação de maquinário vai ficar o dia inteiro na refinaria de petróleo. E no caso aqui vai ser o Átila. Ó, o Fênix já completou. Tá? Aqui, ó, meus 8 duplicantes já são engenheiro de exotragem. Engenheiro geral, já que você tem coraçãozinho aí. Beleza. Então a gente já definiu onde vai ser a refinaria. Será que eles terminaram já lá? Eu coloquei prioridade 8, mas eles estão numa enrolação. Não alcança aqui? Porra! Aí. Só falta construir a bomba. Posso pegar esse ovo de pacu e jogar aqui dentro, hein? Vamos construir aqui um. Comida. Soltura de peixes. Vou colocar aqui uma prioridade 9. Eu tenho alga? Não. Mas também eu estou produzindo. Não sei por que que eu estou produzindo. Desativar. Desativar. Será que eu estou produzindo oxigênio nesses. Nos desoxigenador de alga? Tá. Ó, o Dreco nasceu, já tem o plástico, beleza. Vamos lá, vamos começar aqui. Posso fazer três. Aí se eu fizer de amálgama de ouro, vai esquentar demais. Vamos fazer mesmo assim. Ela usa três de espaço. Vamos ver. Dá para começar com 3. Por que que não tem problema? Assim, ó, a refinaria, vamos explicar. A refinaria, ela vai refinar 10 kg de petróleo em 5, por segundo em 5 kg de petróleo por segundo. Tecnicamente, ela só consegue suprir dois geradores, tá? Tecnicamente, ela só consegue suprir dois geradores, porque cada um gasta 2 kg de petróleo por segundo. Só que ele não vai ficar funcionando o tempo inteiro. Então, uma usina de uma refinaria de petróleo, ela é capaz de suportar não só quatro usinas geradora petróleo, como ela também ainda suporta mais umas duas ou três prensa, né? A prensa de polimétrica. Então, ela produz muito petróleo, tá? Porque o duplicante fica aqui o dia inteiro nisso aqui. Ele realmente acaba o dia dele nisso aí.
Só que é importante que você tenha bastante petróleo, não pode faltar. Vamos lá. As prensas eu vou colocar aqui, tá? Já eu explico por quê. Então aqui vai ser toda a nossa parte de refino, produção de energia e produção de plástico. Ok? Então vamos lá. Energia, geradora petróleo. Esse aqui eu ponho encostado no, na estrutura aqui de ferro, né, para dissipar esse calor. Este aqui eu posso pôr aqui. Pôr aqui. Este eu posso pôr aqui. Acabou o plástico. Tudo bem. Vamos fechar o circuito. Cadê? Cabo de alta potência. Certinho. Deixa eu ver. Eu vou fazer. Vocês estão pegando metal, será? Vou fazer agora o transformador em blocos de 2, porque agora eu só vou passar a utilizar o fio condutivo. Vamos dar uma olhada lá. Aqui eles estão construindo já. Deve estar puxando água já aqui. Aí, beleza. Aqui eu já não preciso mais me preocupar. Só preciso pegar esse peixe agora. Todos 9. Tá dando umas travadas estranhas. Vou pegar esse metal aqui. Esse ovo de pacu tá contando? Tá contando. Ah, não, ele só vai entregar lá se o pacu nascer, né? Oh, caramba. Vamos puxar aqui o ovo de criatura. Não. Nossa, tá difícil. Aqui. Aí. Raciocínio meio lento. Agora eles vão entregar o ovo de pacu aqui. Quando o pacu nascer, eles vão jogar lá dentro do dispenser lá de peixe. Aqui tá tudo ok. Nossa produção deve ter parado aqui porque deve estar cheio os tubos. Não, ainda não estão cheios. Vai demorar um pouquinho ainda. Produção de oxigênio 100%. Tem bastante oxigênio poluído aqui. Vamos esperar. Esperar o quê? Deixa eu ver. Ah, já pegaram o ferro ali. Já começaram a quebrar o ferro. Vamos usar ferro para fazer os mini transformadores. Agora a gente vai usar blocos de 2. Vai ser tudo o mesmo circuito, tá? Tudo só naquela bateria ali. Isso diminui a quantidade de calor que é produzido, tá? Porque os geradores, eles vão praticamente em menos de 1 segundo, eles vão encher a bateria, tá? Então é importante aí você ter um sistema que não fique ligado o tempo inteiro. Então são dois ali, dois aqui. Virar aqui com a tecla O, aqui vão ser mais dois. E aqui você mais dois. Deu certinho a geladeira ali. Aqui depois que ele terminar aqui eu tiro essa escada e faço direitinho ali. Agora o cabo condutivo. Passando por a parte de cima de todos os geradores. A energia que vai alimentar isso aqui vai ser externa. Já eu vou mexer com ela. Só que antes. Vamos fechar isso aqui. Deixa eu ver se tá certo. Tá certo. Eu quero que a água realmente escorra, tá? Eu tô deixando assim de propósito. Eu quero que a água escorra. Eu quero que aqui seja o reservatório de água poluída que vai vir dos geradores a petróleo. A água poluída, se eu não me engano, ela sai na mesma temperatura. Acho que é do gerador ou do petróleo. Não lembro. A água poluída sai na mesma temperatura, acho que do petróleo que entra. Tá? Então, quanto mais frio o petróleo tiver, mais frio a água poluída vai sair.
Como é que tá o crescimento de escama aqui? 35%, beleza. Já já libera o nosso outro gerador. Vamos abrir aqui uma escadinha. Desconstruir. Umas travadas estranhas. Vai ter uma coisa aberta aqui no computador. Não, tudo certo. Não coloquei nenhuma atualização para ser feita, mas beleza. Será que ele colocou o peixe já lá no. Ainda não. Ovo de pacu, incubar. Ih, abri aqui. Caramba. Vacilo. Opa, mais um ovo de pacu. Qual aquele pacu nasceu? Agora eu fiquei. Ah, pá, nasceu e ele já trouxe pra cá já. Tá bom. Não vou alimentar, tá? Vou jogar os pacu aí dentro. Vou deixar rolar. Só vamos pôr aqui. Se caso tiver alga. Pra eles colocarem alga ali. Porque eu não tô precisando mais de alga para gerar oxigênio. Agora. Tá, vou finalizar só as construções. Que aí a gente dá aquele salto lá no tempo para vocês não ficar esperando eles construírem. Só para ver como é que vai ficar aqui o layout. A princípio. Vamos colocar um bloco de metal aqui, ó. Porque a princípio vai usar todo o petróleo. Só para segurar ali o petróleo, esse bloco. Depois que tiver excedente, aí ele começa a escorrer para cá. Então vamos lá. Bomba. Eu preciso puxar a energia. Vamos. Primeiro tem que fazer isso aqui, senão. Vão ser três prensas, eu vou colocar esse três, deixa eu ver, três. Como a prensa funciona? Entra o petróleo nela, tá? Ela converte o petróleo em plástico e dióxido de carbono e vapor, tá? Então o ideal é que você esteja num ambiente frio aí, que aí o vapor já se condensa rapidamente em água e essa água já vira gelo, e aí você pode transportar para algum lugar. Ó, aqui tá, acho que aqui tá perfeito, porque se eu colocar as prensas aqui, elas vão trocar o calor aqui com o bloco de metal, vão produzir o vapor vai condensar aqui, vai pingar aqui dentro dessa água poluída, a água poluída está a menos 19 e já vai congelar na hora. Então, perfeito, não vai ter nem mistura de água. Então vamos lá no refinar. Prensa. Uma, duas, três. Vou colocar um. Ainda para melhorar ainda o resfriamento, eu vou colocar planta do frio aqui. Porra, de onde vem essa decoração toda? Ah, o bloco de metal. Beleza, aí aqui vamos começar a puxar a parte da energia. Cabo condutivo. Ó, eu já puxo um cabo só pelos dois geradores. Os dois transformadores. Acabou meu ferro. Vou abrir aqui que eu pego mais. Vamos continuar a construção aqui. Aí beleza, eu puxo a energia ali, então eu vou gerar 2.000 quilowatts aqui. Cada uma consome 240, mais 240 da bomba, então aqui está consumindo menos de 1.000 por enquanto nesse sistema aqui. Então esse fio ainda posso usar para construir outras coisas. A saída da
de gás. Vamos colocar. Eu vou levar esse gás pra cá. É isso mesmo que eu vou fazer, porque de qualquer maneira eu vou ter que pôr uma bomba aqui. Porque o dióxido de carbono vai descer. Isso aqui vai gerar bastante dióxido de carbono, ele vai descer. Então aqui eu vou ter dióxido de carbono e água poluída. Cada gerador vai gerar 500 gramas de dióxido de carbono por segundo, mas não vai ser o tempo inteiro. Então uma bomba só vai dar conta. Tubos. Espera aí. Vamos usar tubo de absalito. Sei lá aqui. Tá muito alto, eles não iam conseguir alcançar. Aí. Aqui já vai tirar daqui o dióxido de carbono. Plantar aqui uma planta do frio. Vai ter energia assim que começar a produzir aqui. Por enquanto vai roubar a energia do sistema do hidrogênio, tá? Tá, eu fiz a bomba, agora precisa puxar o cano. Cano de absalito. Este cano pode vir por aqui. E ele vai alimentar os geradores e também vai alimentar as prensas. As prensas, elas vão consumir o tempo inteiro, tá? O tempo inteiro. Então, enquanto estiver gerando petróleo, elas vão consumir. Se eu não me engano, 500 gramas por segundo. 833 gramas por segundo, tá, de petróleo. E vai gerar 500 gramas de plástico por segundo. E 8,33 gramas de vapor. E dióxido de carbono também é a mesma quantidade, 8,33. E a temperatura altíssima, mais 162 watts de calor. Tá, então é muito importante que elas fiquem num ambiente aí que esteja frio, tá? Porque para dissipar esse calor é mais rápido possível. E aqui, por que que ainda não terminaram aqui? Ih, o cara nem chegou no petróleo ainda lá. Mas é bom já ir deixando tudo pronto. Aí a água vai escorrer aqui, tá? Não tem problema ela escorrer. Eu quero que aqui seja o depósito de água poluída mesmo. Então aqui a gente já vai fechar com absalito. Quero manter essa temperatura aqui. Ah, já é absalito aqui tudo. Já é. E aqui. Bom, eu acho que agora. Aqui já vai ligar a energia, aqui já vai ligar as prensas, tudo ligado aqui. Eu preciso puxar só o cabo aqui da. Para ligar essa refinaria. Vamos puxar daqui mesmo, ó. Puxar para cá que eu não preciso construir um negócio ali só para subir em cima. Bom, aqui vai estar energizado, aqui estando energizado, aqui vai estar suprido. Fiz errado. Essa bomba aqui, a alimentação dela também tem que ser externa. Eu poderia colocar o petróleo direto da. Vamos ver aqui. Vamos tentar anular uma bomba.
Se eu colocar o petróleo para entrar aqui direto. Pera aí. Ele vai gerar petróleo o tempo inteiro. Só que ele não vai resfriar, né? Eu preciso que ele resfrie. É verdade, ele tem que cair aqui que eu preciso que ele resfrie. Essa alimentação dessa bomba aqui tem que ser externa também. Pera aí que tem. Sobrecarreguei aqui os fios. Ah, não tinha ligado ele. Beleza. Agora eu tenho alimentação externa da refinaria. Eu posso mandar o petróleo direto? Posso, mas aí ele não vai resfriar. Eu mandei ele construir isso aqui com amálgama de ouro. Eu não sei se foi uma boa ideia, não. Vou desfazer. E mandar construir com ferro. Petróleo, ferro. Esse aqui estava encostado. Ué, por que eu não posso? Tem alguém segurando o plástico na mão. Beleza, já já tem mais plástico, tá tudo certo. O pacu já deve ter nascido. Já nasceu, já deve estar no viveiro. Como é que está a temperatura corporal do Pacu? Já está em 5,8. Beleza. Nasceu um vagalume ensolarado aqui. Agora é só esperar eles construírem. Aí já já eu volto. Por enquanto é isso aí. Eles ainda não terminaram aqui. Só que lembra que eu comentei com vocês da temperatura corporal dos Drecos? Olha aí o que eles fizeram aqui com a plantação de Hangarbrion. Tá vendo? Isso aqui é o corpo deles aquecendo o ambiente. Então vamos colocar uma plantinha do frio aqui. Pode ser aqui no meio mesmo. Só que eu vou colocar ela para ser automatizada. Vou colocar ela aqui. O vasinho de flor. Aqui, não precisa de eletricidade. Automação. Quando a temperatura. Aqui. Aqui. Vou colocar aqui um sensor térmico. Planta do frio, não tenho. Vamos tirar uma daqui por enquanto. Cancela. Ih, cancelei o cabo. Eita. Cancela essa, remove essa. E planta. Podia ter tirado uma dessas aqui, né? Por enquanto eu não estou usando, mas beleza. Pode construir isso aqui rápido, que eu preciso esfriar esse ambiente, que nós vamos ficar sem comida. Tá, reprodução 62%, 67% e 23%. Esses dois são os mais novinhos. Ó, o oxigênio tá entrando ainda. O oxigênio é importante sempre ficar de olho nisso aqui, ó. Se o oxigênio tá avançando ou se é o hidrogênio que tá abaixando. Aí, planta do frio.
Será que dá pra construir já o outro? Já dá pra construir o outro gerador. Aqui vai ser... aqui? Dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 vai dar 80 blocos. Dá pra ser 96, então tá bom. Deu certinho. Blocos aqui pra fechar. E uma porta normalzinha. Eu quero que o gás saia. Deixa eu ver. Eu poderia. Poderia não. Eu devo trocar isso aqui para bloco de malha. Mas aqui não, né? Senão vai. Vai cair água no meu petróleo. Então não, aqui eu vou manter o mesmo bloco, porque eu quero que essa água realmente escorra aqui dentro, tá? Que ela vai ajudar a resfriar. Tá? Porque aí vai ficar trocando temperatura e ela vai escorrer e vai cair aqui. A ideia da água é realmente deixar ela escorrer pelo chão. Ela vai cair e vai pingar aqui. Então tá beleza. Então, pra ajudar esse gás a ficar aqui dentro, vou colocar aqui bloco de abissalito e... tem alguém escaldando. É lá em cima do vulcão, né? O único lugar... não. Ou será que é no petróleo? Chegou lá? A gente tem água misturada aqui com... vou secar essa água aqui para não... abrir aqui. Abrir aqui para secar essa água. E aqui para secar essa água. Quase pronto. Aí agora eu vou regular aqui para ficar ativo quando tiver abaixo de 20. Pode ser 20. Quando aqui a temperatura chegar abaixo de 20 graus, quer dizer que aqui a temperatura tá boa o suficiente. Vamos ver aqui, já tá funcionando, já tá funcionando. Olha como eles aquecem o ambiente, os Drekkos, olha isso. Lembra que o hidrogênio chegou aqui frio, tá? Ele veio daqui do sistema de refrigeração. Metal refinado. Eu acho que você não precisa construir a estação de controle de energia... não é obrigatório a construir várias em vários lugares. Porque, pelo que eu vi, ele fabrica o microchip aqui em cima, por exemplo, e ele traz para cá e atualiza os geradores aqui de baixo. Tava percebendo isso aí. É que assim, se você não tiver a estação dentro do local, o cômodo não vale, né? Tá vendo aqui, ó? Estação de energia. Tem que ter a estação de controle de energia lá dentro. Mas ele consegue trazer o chip de outro lugar. Aí a planta do frio vai esfriando ali, já arranca a árvore e volta normal aqui. E vamos esperar eles construírem tudo agora. Beleza, tá chegando já o petróleo. Já vai encher ali. E nosso amigão ali já queria começar já a produzir o petróleo, mas ele voltou, não sei porquê. Já tem a saída pronta, já tá tudo no esquema. Eu criei aqui um sisteminha aqui de refrigeração só para garantir, tá? Aqui, ó, vai continuar aqui o tubo, ele vai vir por aqui. Aqui eu coloquei canos de wolframito, né, para diminuir a temperatura. Vai continuar por aqui, vai passar por aqui pelo sistema de energia aqui também, tá? Vai trocar a temperatura aqui, vai entrar por aqui, subir aqui e vai finalizar aqui. O problema é que ninguém pode entrar aqui, né, para construir só esse cano. Vou ter que abrir a porta aqui só pra
alguém ia ali construir. Pronto. Eu coloquei desodorizadores aqui em volta das bombas, porque tá o oxigênio poluído tá chegando perto delas. Aí elas vão. Os desodorizadores vão tratando aí esse oxigênio poluído. Tá vendo? Ele já baixando aqui, ó. Aí já já eles param de puxar. Olha lá, já tá parando já de puxar o oxigênio poluído. É, preciso trocar os canos aqui. Aí eu vou framito. Eu coloquei tudo de absalito. Três canos aqui. Três canos aqui. Preciso esperar eles terminar. Não, não preciso. Beleza. Quem é que está responsável por produzir o petróleo? Por que que não está produzindo ainda? Não está bombeando? Canos? Ah. Aí fica difícil, né? Agora só no próximo turno. Ah, não, é nesse turno aqui já, estavam dormindo. Mas já vai começar, já começa a movimentação de gás. Olha lá, entrou um pouco de oxigênio no sistema. Que eu abri as portas aqui. Vai passar, vai produzir aqui, vai entrar nos geradores, vai dar a volta, vai subir, vai passar aqui pelo sistema do termonulificador, vai passar pelo segundo termonulificador. Eu preciso enclausurar esses dois termonulificadores para maximizar esse decaimento de temperatura, né? Aí, beleza, já tá trabalhando, já tá produzindo petróleo já. Olha lá, o petróleo vai começar a pingar aqui. A bomba já começa a puxar. As prensas já começam a produzir plástico também. Ó, a bateria. Ah, só esqueci de colocar os cabos automatizados, né? Só isso só que eu esqueci. Caramba. Cadê? É nesse mesmo sistema aqui. Vou ter que pôr uma escada aqui só pra ele. Eu vou ficar perdendo energia. Produzindo aqui o gás natural aqui dentro. Esse gás natural você não é obrigado a armazenar em um lugar específico nem nada, tá? Se você quiser, você pode fazer. Ó, onde está caindo aqui minha água. Tá caindo a 18 graus, ó, mais ou menos. Vamos ver como é que tá a temperatura aqui do gerador. Eu não posso deixar eles funcionando assim o tempo todo, porque senão eles aquecem muito. Eles já estão atualizados, tá? O engenheiro está atualizando já, então eles estão produzindo, em vez de 2 kW, estão produzindo 3 kW, tá? E as prensas já estão trabalhando ali, vamos ver a temperatura das prensas. Olha lá, tá certinho, ó, não tá nem esquentando. Já estou produzindo plástico, tá? A água, tá vendo? A água já tá. Sai o vapor daqui das prensas, já condensa, já, no mesmo instante, vira líquido e na sequência vira gelo. Olha lá. Se aquecer demais, a água vai escorrer, vai pingar aqui e vai virar gelo da mesma forma. Depois eu posso até colocar um sistema aqui de para coletar esse gelo, né? E passar ele pelo sistema aqui de volta, esse gelo que desce, para ele continuar resfriando. Ou resfriar aqui, essa parte de cima aqui, vamos ver como é que tá a temperatura aqui da produção. Não, tá ótimo ainda. Tá ótimo. O oxigênio tá indo para lá. 19 graus, tá ótimo. Vamos esperar eles finalizar aqui o cabo. Ó, a refinaria de petróleo aqui ficou a 32 graus.
com meus tubos aqui. Ué, eles não construíram? Wolframito. Três aqui. Três aqui. Tem mais planta do frio pra pegar? Tem mais uma aqui, ó. Se eu quebrar toda essa neve. Tem mais três aqui embaixo. Seria interessante pegar essas três. Porque eu não quero quebrar aqui, que eu quero manter essa água poluída quase congelada aqui. Vou fazer o seguinte, vou meter uma escadona aqui de granito. Esse vem pra cá. Este vem pra cá. E pra pegar essa última aqui. Acho que tem mais pra baixo. Caramba, esse bioma de gelo aqui é enorme. Vou construir uma escada aqui, vai só pra. Pronto. Como é que tá a produção? Olha o dióxido de carbono já tomando conta já. Já tem 5 quilos já lá dentro de dióxido de carbono. Vamos ver como é que ficou o sistema automatizado. Aí, ó. Olha o tempo que a bateria carrega. Isso diminui o aquecimento, tá? Muito. Isso faz com que praticamente não aqueça a parte dos geradores. Olha lá, cada um aqui está produzindo 3 kW. Então tem aqui dentro aqui tem 12 kW sendo produzido. Preciso que eles terminem logo esses tubos. Porque aqui está começando a aquecer, né? Ó, já está em. Tá aquecendo já demais. Olha lá, tá vendo? Isso, constrói os tubos aí. Aí, vamos trocar a temperatura agora. Boa! Aí, o hidrogênio estava parado dentro dos tubos faz um tempão, né? A temperatura não está nem negativa, ó, esse primeiro hidrogênio que está passando aqui. Está entrando muito oxigênio poluído aqui. Acho que é pouco desodorizador. Vamos fazer isso aqui. Por que que meu sistema aqui tá parado? Acabou a água, será? Nossa, isso aqui não pode acontecer de maneira nenhuma. Acabou a água. Pera aí. Acabou aqui. Eu tenho que puxar a água daqui, ó. Caramba. Vai ter que ser no cano de absalito mesmo. Olha que vacilo. Tomar cuidado, não pode acabar a água de maneira nenhuma no sistema de hidrogênio. Senão estoura tudo lá. Já que eles vão dormir agora. Elemento errado. Já tá dando zica já na base por causa disso. Olha lá onde é que eu tô jogando aqui o dióxido de carbono. Já já eu tenho que pegar esse dióxido de carbono aqui também. Ele vai descer. Se descer pra cá também não tem problema, tá? Depois eu posso fazer um outro sistema aqui de filtragem, tá? Subir aqui vai demorar muito. Ele sobe, tá? Mas vai demorar muito pra subir. Tá entrando elemento errado aqui nessa bomba aqui, ó. Tá estourando todas as... Vamos desativar isso aqui por enquanto, tem bastante oxigênio. Vamos, gente, acabou o horário do descanso. Aí, desabilita essa bomba aí. Vamos ver como é que tá a temperatura aqui. Aí, beleza, já tá chegando aqui bem frio. 19, tá saindo daqui, ótimo. Aí, ó, ficou perfeito, ó. Olha lá, já tá resfriando aqui a refinaria.
Galera, tá tentando ganhar temperatura, mas o hidrogênio não tá deixando. Vamos ver como é que tá aqui a temperatura do hidrogênio. Acho que alterou de novo. Tá chegando a menos 42. Tá saindo a menos 21. Tá bom. Aí, beleza. Liberou a água lá pros. Olha, ainda tem. A água praticamente não se mexeu aqui ainda. E essa aqui também, ó. Eu marquei aqui há mais ou menos uns 150 turnos atrás, 150 ciclos atrás. Eu marquei aqui a altura da água. Ela continua no mesmo lugar, há 150 turnos. Essa água aqui é a primeira água do jogo, essa daqui, ó. É a que a gente começa. Estamos chegando a 300 ciclos, praticamente ela não foi tocada, essa água. Agora, no momento, eu estou usando ela só para alimentar, acho que a cafeteira. É isso mesmo, só a cafeteira. Aí voltou a produção aqui de oxigênio. Nossa, eu mandei praticamente todo aquele. Vai entrar um monte de coisa errada agora aqui no sistema. Ele ficou um tempão sem produzir. Eu coloquei um monte de desodorizador. De... Aí, ó, ó, o dióxido de carbono descendo. Vamos mudar aqui também, ó, pra ajudar ele a descer mais ainda. Como é que tá caindo a água aqui? 15 graus aí, ó. Água poluída tá caindo a 15 graus. O petróleo tá. É, 44 graus ele tá ficando aqui mais ou menos. As prensas não estão aquecendo. Tá? É muito difícil conseguir fazer isso aqui, tá? Manter as prensas nessa temperatura durante bom tempo. Elas esquentam realmente muito. E tá pronta nossa refinaria, geração de energia e geração de plástico no mesmo episódio. Espero que tenha valido pelo menos o like, porque não é fácil não, viu? É complicado. Produção aqui de dióxido de carbono tá poderosa. Tem muito gás misturado aqui, ó. Tem, vai sair todo esse. Eu quero que tirar todo esse. Quero que aqui dentro só fique dióxido de carbono. Mas tá pronto, o sistema tá ok. Olha, a temperatura já. Aí, ó. Já caiu aqui de novo, ó. A refinaria, ó, como cai a temperatura dela. Aí quando ele vier trabalhar, vai aquecer de novo, ó. Olha como ela aquece rápido, ó. Porque eu fiz ela com amálgama de ouro. Eu não deveria ter feito com amálgama de ouro. Eu deveria ter feito ela com ferro, minério de ferro. É melhor até trocar. Por isso que ela tá ganhando esse aquecimento desse jeito. Vamos ver aqui. Gerador a óleo, a petróleo. Como é que tá o petróleo nos canos? Tá vendo? Ela consegue sustentar. Ó, só uma refinaria consegue sustentar quatro geradores e três prensas. Ó lá, sem parar. Ó, ele vai chegar para produzir agora. Agora que vai parar de produzir o plástico. Ó. Tá vendo? Ele vai ficar o dia inteiro aí na refinaria. Produzindo petróleo sem parar. A gente tem muito petróleo para ser produzido, tá? Muito petróleo mesmo. Essa aqui é a primeira jazida que a gente explora, tá? Tem muito petróleo aqui, isso tem muita coisa. Já tem um pouquinho de petróleo pronto aqui, ó. Tem um bichinho do óleo aqui, tem mais um aqui. A gente poderia até criar, né, com a quantidade de dióxido de carbono que está sendo produzido agora. Já já vamos atrás de um diamante para poder decorar melhor ainda a nossa base. Agora tem alga de sobra. Será que nasceu algum pacu aqui? Dezesseis anos ainda e esse aqui 14. Ah, por que não alterou a temperatura? Tá em 5,3. E esse? Esse tá negativo. Aqui a água é quente desse lado aqui. Não sei o que ele foi fazer lá. Ó, aqui a água subiu. Tá vendo? Até o limite aqui, ó. Quando chega no limite aqui da saída de líquido, ela para, tá? Aí toda a água pura que tinha ficou pra cima aqui. A gente pode até secar essa água agora. Tá vendo? Aí já vai tirando a água limpa que tinha, que estava misturada aqui. Só que essa água tá com germes, né? Não pode esquecer disso. Que aqui era os resíduos do banheiro, né? Do que tinha no banheiro. Produção de comida tá estável, né? Tá tranquila.
Não sei o que acontece que não aparece mais grão de trigo das neves para mim. Mas tudo bem. Vamos ver se regulou a temperatura aqui dentro. Olha aí o que a planta do frio fez aqui dentro. Tá vendo? Regulou a temperatura todinha. Aí voltou a crescer. Só falta entrar mais oxigênio aqui para essas rangárvores aqui de cima começar a crescer, né? Mas é só aguardar. E aqui não para de subir a... Ó, tá vendo o gás natural já aqui, ó? Já tá subindo aqui nessa altura já. É, a gente poderia já criar um sistema aqui para que... Deixa eu pensar. É que assim, 90 gramas por segundo de gás natural é o suficiente para manter o gerador a gás natural, tá? Tá vendo? Ele consome exatamente isso, 90 gramas por segundo. O problema é que não tem como você manter um gerador com uma refinaria. Você precisaria de pelo menos duas, entendeu? Porque tem um espaço entre a produção e a geração, né? A produção de petróleo e a geração do gás natural. Então é complicado você tentar fazer isso. É melhor você só ir acumulando mesmo esse gás natural em outro lugar para depois utilizar. Por exemplo, na hora que a gente escavar mais para baixo, que chegar lá no magma aqui, e a gente começar já a queimar o óleo bruto direto para obter gás natural, aí a gente pode começar a pensar nisso. Mas por enquanto, a gente não achou nenhuma fumarola de gás natural no mar, provavelmente também nem tenha, tá? E já temos aqui, vamos ver, muita energia sendo produzida. Vamos ver quanto é que a gente produziu. Vamos ver o relatório aqui no ciclo anterior. A gente produziu. Cadê? 1.129 kJ e desperdiçou 35 kJ. Esse desperdício eu sei até do que é. É disso aqui, ó. A carga da bateria está em 90%. Quando esses quatro geradores ligam ao mesmo tempo, tá? Essa bateria aqui ela tem que estar em mais ou menos, acho que uns 75% para não desperdiçar energia. Olha lá, tá vendo? Mesmo colocando em 75%, vamos ver quanto que ela carrega. Olha lá, ela não tá batendo, ela não tá batendo 20 kJ. Então a gente não vai desperdiçar energia assim, ó. Desse jeito, a produção de energia e a gente praticamente não desperdiça, tá? O máximo que a gente pode desperdiçar de energia nessa base que a gente tem inteira, em um ciclo, são 400 kJ, 400 joules dessa bateria. E mais 400 dessa. Então, o mínimo de energia que a gente consegue desperdiçar são 800 joules, tá? É muito difícil conseguir fazer isso, mas é o mínimo que a gente consegue desperdiçar, porque são duas baterias inteligentes. Fora isso, tá tudo ok. Aqui tá começando a descer aqui o gás natural. A água poluída aqui tá bem fria, tá vendo? Eu poderia até utilizar ela para alguma coisa logo mais. Por enquanto deixa ela ir acumulando aí, tá? E eu acho que é isso aí. Eu acho que por esse episódio, eu acho que caramba, a gente arregaçou nesse episódio, mano. Isso aqui foi embaçado mesmo. E agora a gente já pode começar a pensar na nossa exploração espacial, tá? Por quê? Porque a gente já pode fazer os tubos agora, tem bastante plástico. Já podemos fazer o sistema de lançamento e o tráfego de tubos. Quanto é que a gente tem de plástico? Temos aqui material manufaturado. Por enquanto, 4 toneladas de plástico. Por enquanto. Só tende a aumentar, tá? Olha lá, o sistema de hidrogênio, ó, não para, tá? É importante que ele não pare mesmo, porque senão vai prejudicar aqui a produção de oxigênio. Beleza? E é isso aí. Espero que... Esse daqui tem que valer o like. Não esquece lá de me seguir no Twitter. E aí a gente pode ir trocando ideia por lá também. É mais fácil que... Dá pra ser pelo celular, né? E dá menos trabalho do que pelos comentários do YouTube. Os comentários do YouTube é bom pra esclarecer algumas dúvidas e tal, mas lá no Twitter eu posso passar algumas novidades pra vocês. Beleza? É isso aí então. Valeu! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!